this room. Euler vai fazer a terceira cobrança para o América. Está 2-1 para o Bahia. Euler. Perfeito. Muito boa cobrança, hein? Tranquilidade, calma. Né? É o retrato do Euler durante a partida. Jogador calmo, tranquilo, bem posicionado, consciente do que tinha que ser feito durante os 90 minutos. E frio, né? Dá pra ver aí, um jogador frio. Bruce.